terminei a organização. Naquela hora eu tinha colocado algumas coisas que eu já tinha definido, que ia ficar aqui embaixo. Eu lembrei que tinha coisas no meu rack ali na sala. Tinha coisas lá na parte de baixo do rack, então eu resolvi organizar aqui, colocar tudo aqui também. Começando nessa parte aqui, que eu coloquei redes e coloquei o nosso ferro de passar aqui em cima, que fica mais fácil. Desse lado ficou toalhas, ali são colchas e capas de travesseiro. Eu coloquei tudo junto assim, que eu me encontro bem. Aí daqui desse lado ficou lençóis extras e uma capa de almofada. Lá no fundo é um tapete que eu geralmente uso só no Natal. E coloquei aquelas pendurador de roupa. Coloquei lá em cima só pra colocar, e na câmera não dá pra ver, mas aqui no canto de cá tem um kit de churrasco que a gente tem e a gente não usa, então tá ali por enquanto, até a gente decidir o que vai fazer com ele mesmo. As nossas malas estão lá no fundo. E partindo pra esse lado, no canto de cá ficou organizadores e algumas sacolas, que eu tentei etiquetar tudo usando a fita crepe mesmo, e coloquei de caneta o nome provisoriamente, até eu definir como que vai ficar a organização desses cestos. E aí aquelas sacolas, uma é capa de chuva, uma é formas de trufas e ovo de páscoa, e aquela outra lá são sapatos que a gente não usa sempre, são só dois pares. E tá ali no canto. No fundo também eu coloquei caixas de algumas coisas que a gente tem por aqui, se caso for necessário a gente se mudar e precisar, né, levar tudo isso, tem pelo menos caixas pra tentar proteger, como por exemplo a lavadora, a TV, as panelas, tá aqui a caixa aqui embaixo, a minha impressora também. Nesse canto aqui tem o papel adesivo que eu tenho ainda e alguns papéis que eu tinha aqui. Tem aquela folhinha artificial ainda que eu vou arrumar um vasinho pra ela. E aquele saquinho lá é o saco do nosso colchão, que novamente, se a gente precisar se mudar, pelo menos tem o saquinho dele. Depois eu vou dobrar melhor e colocar dentro da sacola, mas pelo menos tá bom assim. A gente vai arrumar nossas malas hoje à noite ainda, eu acho. Então elas já vão ter que sair dali, mas quando a gente voltar de viagem, o cantinho delas já tá reservado ali. Pelo menos tudo tá identificado, quando for preciso pegar alguma coisa, vai ser mais fácil. Whoa.
Ui.